Oi, filha. Tudo bom, mãe? Que listinha é essa? Vem me ajudar. Isso aqui é a minha lista de pedidos pro ano que vem. Ah, tá. A ilusão a é minha. Vai. O que, que você pediu aí, filha? Então, eu pedi pra bombar a mídia, ficar rica e casar com um jogador de futebol. <laughs> e o que foi que você pediu ano passado? É, bombar a mídia, ficar rica e casar com um jogador de futebol. O que foi que você pediu no ano retrasado? Bombar na mídia, ficar rica e casar com um jogador de futebol. O que foi que você pediu no ano re-retrasado? Mãe, eu peço isso desde o dia 1. Um. Cara, você pede, pede e nunca consegue, né, Jéssica? Mãe, é porque eu tava pedindo da maneira errada. Esse ano o Ferdinando vai me ajudar. Gente do céu, Ferdinando vai, vai te ajudar, franca. Vai, vai!